Bem, damos início então aqui ao 8º capítulo do nosso videocurso Studio Plus, né? Nesta 8ª videoaula, que nós vamos começar a apresentar agora, né? Aqui está sempre aparecendo, né? Só para relembrar, aqui está sempre aparecendo o capítulo anterior, né? Nós salvamos o projeto dessa forma como nós encerramos a nossa 7ª videoaula. Agora, na 8ª videoaula, nós vamos aprender a editar som. E vamos aproveitar também essa videoaula para mostrar como é que se insere também os efeitos especiais, os efeitos sonoros especiais. Ok? Então nós vamos introduzir 2 efeitos sonoros especiais e vamos fazer a edição de som. Esse é o objetivo dessa videoaula. Para introduzir os efeitos de som especiais, não sei se ainda vocês lembram, basta que nós venhamos neste menu vertical aqui, na parte aqui do alto-falante, selecionamos aqui então os alto-falantes, selecionamos então algum destes temas, né? No caso aqui eu vou querer colocar um efeito sonoro especial nesta cena aqui da cidade e vou querer colocar um outro efeito especial nessa penúltima cena aqui, onde a modelo segura a câmera. Primeiro efeito especial eu vou colocar então como se fosse um efeito de fundo, ok? E assobio do vento, que a gente já pode ouvir que tipo de efeito é esse, né? Um efeito que tem evidentemente a ver com a nossa cena. Para introduzir este efeito sonoro especial no nosso vídeo, basta que nós cliquemos com o botão esquerdo do mouse e o arrastemos até esta penúltima trilha, aquela trilha do alto-falantezinho. Lembram que eu falei que o Studio Plus é um software bastante intuitivo e a gente pode ver pelo sincronismo, né, que ele tem entre os seus ícones. Então nós arrastamos, né, esse efeito especial exatamente para esta trilha sonora aqui onde aparece o alto-falante. Bom, esse arquivo ele é maior do que a minha cena, não é? Então não tem sentido esse assobio do vento permanecer mesmo que depois que essa cena já tenha terminado. Como é que eu posso fazer isso? Da mesma maneira em que eu ajustei aquele arquivo, né, referente à inserção da locução, eu posso fazer agora com o assobio do vento. Eu posso vir aqui com o meu mouse até aparecer a mãozinha, clico com o botão esquerdo do mouse, arrasto até ali o início, para que o final do meu arquivo de áudio termine com o final do meu arquivo de vídeo e vou cortar a parte inicial do arquivo. Pronto. Agora o início e o final do arquivo de áudio, do efeito sonoro especial, está coincidindo com a minha cena. Vamos ver como é que ficaria isso. Ficou assim. Ok? Vamos inserir também um outro efeito especial agora nesta cena aqui onde a modelo segura a câmera. Eu venho aqui nesta pasta, clico em seta para cima, ok? E agora eu vou inserir aqui um som de instrumento, por exemplo. Vou inserir aqui um som de um tambor, que é esse som agora que a gente vai ouvir aqui. Ela erguendo a câmera. Eu vou arrastar esse som até exatamente a mesma trilha de áudio, que é essa trilha do alto-falantezinho. Vou fazer com que o final do meu arquivo de áudio de efeito sonoro especial termine com o final da cena, onde eu quero inserir esse efeito sonoro especial, e venho aqui da mesma maneira que eu fiz para o assobio do vento, eu venho aqui e vou diminuindo o meu arquivo até que ele coincida com o início da cena
onde eu estou querendo inserir o meu efeito especial. Ok? Vamos ver como é que ficaria então essa cena especificamente. Ficaria dessa forma. Ok? Agora, eu não sei se vocês notaram, mas há uma sobreposição nas cenas selecionadas, tanto aqui quanto aqui. Há uma sobreposição de sons excessiva, né? Nós temos aqui o som da cena que foi filmada, temos aqui o som do efeito especial que nós acabamos de inserir, e temos aqui mais abaixo o som da trilha sonora, de modo que é muito som, né? E isso deixa a imagem o filme muito ruidoso, né? Aqui da mesma forma também. Então, como é que nós resolvemos esse problema? Resolvemos esse problema com a edição, né? Vamos fazer o seguinte: eu vou, na minha edição, nessas duas cenas, né, eu vou querer desaparecer com o meu som original, que foi filmado, vamos dizer assim, no meu vídeo principal. Vou fazer para as duas cenas a mesma coisa. Vou querer deixar os efeitos sonoros especiais no volume atual e vou querer dar uma leve abaixada no meu fundo musical, uma tênue abaixada no meu fundo musical, de tal maneira que eu tenha o efeito especial que eu introduzi sobressaído sobre os demais sons. Vamos ver como é que isso é feito? Bem, eu falei que eu ia suprimir totalmente o som original do meu vídeo. Como é que isso é feito? Eu seleciono aqui o início da cena. Pronto, está aqui bem no iniciozinho da cena. Posso inclusive vir aqui no meu player e selecionar quadro a quadro qual é o início da minha cena, ok? Vou clicar na minha caixa de ferramentas, efeitos sonoros, ferramenta de áudio. Vou clicar aqui na parte onde eu tenho também o alto-falantezinho, correspondendo, portanto, a esta trilha de áudio, né, as trilhas de áudio, qualquer uma delas. E aqui eu tenho, então, como eu já tinha mostrado a vocês, né, o ícone referente à trilha de áudio original do vídeo filmado. Tenho aqui nesta outra trilha aqui de baixo o meu áudio referente aos efeitos sonoros especiais. E tenho na última trilha o som referente à minha trilha sonora, ao meu fundo musical. Para eu eliminar aqui, né, no primeiro passo, então, vamos dizer assim, da nossa edição, esse som original, eu posiciono o cursor no início da cena, conforme eu mostrei. Venho aqui no meu cursor aqui, né, referente a trilha de áudio do meu vídeo original e dou vou andar mais um pouco aqui com o cursor para que ele entre mais na cena e dou aqui uma leve modificada aqui no meu botão deslizante. Pronto, ele já marcou o primeiro ponto, que é aquele ponto ali azul. Vou andar agora com este cursor aqui no meu Studio Plus, venho até o final da cena, dou mais uma arrastadazinha ali com o meu cursor, aquele cursor ali do som, do volume de som, e ele marca esse segundo ponto que está marcado aqui. Agora eu volto com este cursor aqui da cena, volto até o primeiro ponto, exatamente onde ele termina, e venho aqui no meu cursor de volume de som e abaixo ele até que eu zere completamente o som que está naquela imagem. Assim eu suprimi completamente o som desta imagem, o som original deste clipe. Vamos fazer isso de novo na segunda cena? Exatamente a mesma coisa. Venho até o início da cena, dou um pequeno arraste ali no meu cursor do som, só para que eu consiga marcar, como vocês já podem ver aqui, o primeiro ponto. Levo até o segundo ponto da cena, novo
arraste leve no final, ali, já marquei o segundo ponto. Volto com o cursor até o primeiro ponto. E aí venho no cursor de volume e desço ele, diminuo ele completamente. Pronto. Assim eu eliminei o som desta cena, da primeira cena, aquela cena da paisagem, e eliminei o som também desta cena aqui, para que os meus efeitos especiais então se sobressaiam na hora da apresentação do filme. Agora vamos ver como é que a gente vai editar o som da minha trilha sonora. A mesma coisa, eu venho ali no ponto onde eu começo com o meu efeito sonoro especial. Agora eu vou selecionar aqui a trilha referente ao meu fundo musical. Então eu venho aqui, marco da mesma forma que eu fiz lá com a minha cena original, eu venho aqui e arrasto no volume referente à minha trilha sonora. Pronto, está ali, como vocês podem ver, adicionado aquele ponto, que é o primeiro ponto. Depois eu venho aqui no último ponto da minha trilha sonora e da mesma forma arrasto o cursor referente ao volume. Pronto, já marquei também ali um segundo ponto. Agora, se eu simplesmente reduzir essa faixa aqui de música, ficar um absoluto silêncio, eu acredito que não vai ficar uma edição muito boa, não vai ficar um efeito muito legal. Então como é que eu posso fazer isso? Eu vou adicionar mais dois pontos aqui intermediários, da mesma forma, basta eu arrastar ali o cursor referente a esse som, vou dar uma pequena mexida nele para ele marcar mais um ponto, venho com o cursor aqui num ponto intermediário, torno a fazer esse ajuste, de abaixar esse som, de marcar esse ponto, desculpa, marcar um ponto ali, está ali marcado o ponto, ok? E agora eu posso, independentemente destes controles sonoros aqui, eu posso fazer o ajuste direto aqui na minha timeline. Eu posso pegar aquele ponto que eu criei ali e arrastar ele para baixo de maneira tal a reduzir o som, reduzir o volume. Inclusive na própria horizontal. Eu posso não só deslocar meus pontos no sentido vertical, como eu estou mostrando agora, como também no sentido horizontal. E aí, meus amigos, eu posso ter aqui vários pontos e fazer isso de uma maneira tênue, de uma maneira delicada, para que o meu áudio não fique dando saltos ao apresentar o vídeo. Eu venho com o botão do mouse esquerdo e vou editando, vamos dizer assim, vou arrastando os pontos de maneira a fazer um leve decaimento aqui no início do áudio, e depois ele volta a tomar o seu volume normal. Vamos fazer de novo, vamos repetir de novo para essa fase do tambor. Vou arrastar ali em cima o meu cursor de volume para marcar o primeiro ponto. Depois venho no final aqui do arquivo, volto um pouquinho para que a cena não mude de cena. Marco aqui o segundo ponto, ok? E aqui eu já vou fazer uma outra coisa. Eu já marquei aqui o primeiro e o segundo ponto, onde eu quero fazer aqui as minhas alterações no volume referente ao meu fundo musical. E posso com o mouse, como vocês devem ter visto, eu posso com o mouse já fazer a inserção de pontos. Basta que eu clique na linha e arraste um pouquinho ela. Pronto, um ponto está criado. Clico na linha e arrasto um pouquinho ela, outro ponto. Clico na linha e outro ponto está criado. E mais uma vez aqui, clico e outro ponto está criado. Agora, o mesmo efeito que eu apliquei, da mesma maneira que eu fiz para o primeiro efeito de som especial, eu vou fazer para esse. Eu não vou mexer nem no primeiro, nem no último ponto. Mas nos pontos intermediários, eu posso já fazer com que a música caia um pouco mais, e aqui eu vou fazer de propósito que ela caia quase que desaparecendo totalmente. Aqui, todos esses pontos. Se eu quiser mais um ponto, quero mais um ponto aqui, clico com o mouse e arrasto sobre a linha. Pronto.
Eu quero que a minha música aqui ela tenha essa tendência, esse comportamento de volume, né? Que ela abaixa aqui devagar, e aí vou editando aqui, vou mudando aqui, vou alterando aqui a localização dos meus pontos, vou posicionando eles aqui de maneira que fique uma coisa suave, para que depois, quando eu esteja ouvindo vendo o meu vídeo, né, passando meu filme, eu não tenha modificações nos volumes bruscos, né? A coisa aconteça bem suavemente. Pronto. Assim nós fizemos então a edição de áudio nessa parte dessa cena, retiramos o volume original, o som original desta cena, fizemos a mesma coisa com a cena da modelo segurando a câmera, introduzimos os dois efeitos sonoros especiais que estão aqui nessa trilha e fizemos uma leve redução no volume da trilha sonora que nós aplicamos ao nosso projeto aqui e uma mais brusca aqui. Vamos ver então agora como ficou o nosso projeto. Vamos passar. Ela chegou. Pronto, meus amigos, terminamos assim a nossa 8ª videoaula. Vamos agora passar a nossa 9ª videoaula, que trata sobre os recursos de vídeo.